Abrimarca. Abrimarca é tipo assim, uma mistura de Lojão do Brás e Casas Pelicano. Meu, é muito buquê das roupas, cara. Gostei, sabe? Desculpa aí pra quem gosta dessa loja, mas eu não achei nada de útil. Acho que nem lembrancinha eu achei que não é legal. Será que pode tomar na Zara? Mas agora eu tô indo na Zara ver se eu acho alguma coisa legal lá, tipo, sei lá, eu tô querendo comprar uma touquinha com chicol, tô querendo comprar luva, mas olha a Primark, não sei como é que fala, não gostei não. Achei que ia estar chovendo, mas tá tranquilo. O mais interessante é que todo mundo passa e olha pra essa mulher louca, né? Tá falando sozinha com o celular. Aí todo mundo olha e fala, será que essa mulher tá falando? Né? Tá falando com alguém?